que é a oscilometria de alta definição? Esse é um método de avaliação da pressão arterial de maneira indireta, né, portanto não invasivo, que se baseia na monitoração da oscilação das paredes arteriais. A partir da colocação de um manguito ao redor de uma região de interesse, normalmente o membro locomotor torácico, nós insuflamos esse manguito e ocluímos essa artéria, né? Ou seja, nós interrompemos o movimento da parede arterial. À medida que esse manguito começa a ser desinsuflado, é um processo de redução da pressão compressiva da artéria de maneira linear, o movimento se restabelece, o movimento da parede arterial se restabelece e o equipamento é capaz de perceber essas oscilações, permitindo então a determinação da pressão média do paciente. Uma vez obtida a pressão média, nós temos calculadas também a pressão máxima, que é a sistólica, e a pressão mínima, que é a diastólica. Por ser um método não invasivo, é bastante confortável para o paciente, é de fácil execução, é um método que tem um grau de automatismo, né, bem interessante para o clínico, e ao executor basicamente compete o posicionamento do manguito, né, de maneira apropriada para que o equipamento possa ler essas oscilações da parede arterial de maneira correta. Bom, então nós vamos fazer a avaliação da pressão arterial utilizando a metodologia de oscilometria de alta definição. E para que nós possamos ter resultados confiáveis, é importante que alguns aspectos sejam observados. Um dos aspectos mais importantes é o posicionamento do paciente. Então, é importante que o equipamento seja posicionado, né, seja colocado de maneira alinhada com a linha média do coração. Também é importante que a gente selecione um manguito que seja proporcional à circunferência do local anatômico onde nós faremos o posicionamento desse manguito. Então nós vamos agora fazer a medida da circunferência do membro torácico para que, a partir dessa informação, a gente possa selecionar o manguito apropriado para nossa paciente. Então eu tenho aqui uma fita métrica, né? Eu vou posicionar essa fita métrica em volta do membro, aqui, ó. Observem que a gente poderia fazer também no membro pélvico ou eventualmente até na cauda, tá? Então aqui, ó, se eu colocar ele aqui nessa região, veja que eu tenho aproximadamente, olhem só, ó, em torno de 9,5 centímetros, tá? Então, a seleção do manguito deve atentar a uma faixa, né, de 30 a 40%, né, a largura desse manguito, né, de 30 a 40% da circunferência do local onde ele vai ser posicionado. Então, nós podemos observar aqui, ó, os vários manguitos disponíveis, tá? Então esses manguitos eles têm larguras, né, diferentes, e o objetivo é justamente poder atender a esse pré-requisito, né, de 30 a 40%. Então é importante atentar que aqui nós temos, né, um velcro protetor em volta, e a medida ela deve ser baseada no manguito propriamente dito, que é o que vai ficar em contato com o membro, né, locomotor do paciente, né, com o local anatômico onde a gente vai fazer o posicionamento. Então, se a gente partir ali do princípio que a gente tem, né, em torno de 9,5 centímetros, então isso daria para a gente 30%, né, em torno mais ou menos aí de 3,15, né, 3,2 centímetros, tá? Então, nesse caso aqui, ó, vamos dar uma olhadinha nesses dois que estão mais próximos para a gente ver o que, que a gente vai efetivamente selecionar, né? Então, observem aqui, ó, esse, né, manguito, ó, ele tem uma largura de 3 centímetros. Então, veja que aqui ele está inferior ao que a gente deve selecionar para essa paciente, né? Esse outro manguito aqui, ó, ele já tem em torno de 4 centímetros. Então, se eu considerar que eu posso ter entre 30 e 40
por cento da circunferência, nós vamos escolher esse manguito aqui. Tá? É importante notar que, a depender da região anatômica que nós selecionarmos, eu posso utilizar manguitos diferentes para o paciente. Né? Talvez, se eu decidir colocar o manguito no membro pélvico ou eventualmente na cauda do paciente, eventualmente a circunferência dessa região é diferente. E aí talvez eu tenha que selecionar um outro manguito. Ah, então é sempre importante ter as mãos, né, aqui uma fita métrica para a gente poder conferir essa mensuração e dessa forma ter um resultado que é de fato verídico. Particularmente nos animais que têm pelos mais longos, a gente deve ter bastante atenção, porque o pelo às vezes passa uma falsa impressão de uma circunferência maior, né? Só que quando a gente efetivamente faz a medida da circunferência, considerando a estrutura cutânea, né, a estrutura óssea do paciente muscular, a gente vai perceber que a circunferência é menor do que aquilo que a gente tem a impressão de que de fato seja por conta do pelo, tá? Então vamos fazer o procedimento. A gente vai tentar posicioná-la aqui em decúbito lateral para deixar o equipamento alinhado com o coração. Quanto mais alinhado ele estiver, supostamente melhor, né? Porque aí a gente diminui as interferências, né, que é externas, né, as interferências gravitacionais que podem de alguma forma influenciar aqui na mensuração. Então eu vou posicionar esse manguito, tá? A gente vai tentar, olha só aqui, ó, colocar o manguito. Vamos lá, vou pegar aqui, ó, vou tentar colocar ele, né, aqui, ó, justo, tá? Olhem só, tô ajustando ele aqui. Ajustei, tá? E agora a gente vai conectá-lo ao, né, à mangueira aqui do equipamento, tá? Então, olhem só, posicionei, tá feito aqui, ó. Tá? Então nós podemos agora iniciar a aquisição. Então vamos lá, vou colocar aqui. Durante o processo de avaliação da pressão arterial por meio da oscilometria de alta definição, o equipamento reduz linearmente a pressão do manguito, que oclui inicialmente o movimento da parede arterial, e à medida que essa redução de pressão do manguito vai acontecendo, ocorre um retorno do movimento das paredes do vaso. Então nós podemos perceber aqui, ó, que ao longo do tempo nós temos pressões menores, né, cada vez menores dentro do manguito, e conforme essas pressões vão diminuindo, nós temos uma maior oscilação da parede arterial. Então essas curvas representam a amplitude da oscilação da parede arterial percebida pelo manguito que está ao redor do membro, né, da região de interesse. Então vocês podem perceber que conforme a pressão do manguito diminui, a amplitude do movimento vai se tornando maior até um ponto máximo, que é considerado a pressão média do paciente. A partir desse instante, nós começamos a ter, né, uma pressão baixa dentro do manguito, e consequentemente a percepção do movimento vai se tornando cada vez menor, de modo que a curva começa a ser caracterizada por uma redução das oscilações. Se nós analisarmos ao longo do tempo o comportamento dessa curva, percebemos que trata-se de uma curva em formato de sino, né? E essa é a curva desejável, é uma curva que retrata efetivamente a maior percepção da oscilação das paredes do vaso à medida que a pressão vai diminuindo até um ponto máximo, pressão média, e a partir daí
a redução da percepção dessa oscilação. Então, obtendo-se uma curva como essa, né, potencialmente nós temos um resultado que retrata de fato a pressão arterial do paciente. Quando nós fazemos a avaliação da pressão, é importante que nós tenhamos uma sequência de avaliações. Um consenso publicado pelo Colégio Americano de Medicina Interna Veterinária sugere que as avaliações pressóricas incluam entre 5 e 7 mensurações sucessivas, sendo a primeira delas descartadas e as demais, né, interpretadas como médias. Agora, é importante notar que essas mensurações sucessivas devem obedecer a uma variação máxima de 20%. Então, se nós observarmos aqui na parte superior da tela, nós conseguimos observar as médias, pressões médias, em 7 medidas sucessivas. Nós conseguimos observar as pressões máximas, né, que são as sistólicas, em 7 medidas sucessivas. E as pressões mínimas, né, as diastólicas, em 7 medidas sucessivas. Então, se nós trabalharmos com a média dessas mensurações, nós podemos observar aqui do lado, ó, que para a sistólica, né, a nossa média foi de 117, com um desvio padrão de 4 milímetros de mercúrio. Então, aí nós conseguimos notar que a variação entre essas medidas efetivamente é inferior aos 20% recomendados. Então, esse é um fator que deve ser sempre atestado para que a gente tenha, de fato, resultados condizentes com as pressões do paciente. Então, não é importante que a gente não baseie as nossas condutas em uma única medida ou mesmo em várias medidas que sejam muito discrepantes entre si. Então, algo semelhante a isso que nós estamos vendo aqui na tela é o desejável e deve ser sempre buscado pelo clínico. Aqui nós temos um exemplo de aferição da pressão arterial com o manguito posicionado de maneira incorreta, né? Um manguito que estava demasiadamente frouxo. Então nós podemos perceber que há uma grande quantidade de artefatos na leitura feita pelo equipamento, né? As curvas de oscilação, né, da parede da artéria não estão adequadamente registradas. E isso acabou impactando no formato de sino que nós discutimos anteriormente. Então, esse resultado potencialmente retrata um dado numérico que não é condizente com aquilo que nós efetivamente encontramos no paciente. Se nós voltarmos na recomendação de termos no máximo 20% de variação entre mensurações sucessivas, nós percebemos aqui que os resultados, né, vistos aqui pelo desvio padrão, são muito superiores aos 20% que nós recomendaríamos, né? Então é um resultado que foge bastante daquilo que é o desejável. Quando nós temos grande quantidade de artefatos na mensuração, os resultados não condizem com a pressão arterial do paciente. E isso, mais uma vez, eu destaco, né, deve ser avaliado pelo formato das curvas oscilométricas, né? Aqui nós temos um exemplo onde movimentos, né, que não são atribuídos à parede da artéria acabaram sendo reconhecidos pelo equipamento, né, que traçou a curva pressórica considerando esses artefatos. Então, obviamente que em uma situação como essa, é importante descartar essa medida dentro daquela série de medidas que nós faremos no paciente. Então, nós podemos simplesmente deletar, né, aqui, e a partir de então o equipamento passa a considerar, né, como resultado final apenas a média daquelas medidas que nós, né, julgamos apropriadas. Em resumo, a oscilometria de alta definição é um método não invasivo, indolor, de fácil aplicação, né, e que traz resultados bastante condizentes
com a pressão direta. Esse método tem se tornado cada vez mais popular pela facilidade de uso e resultados que são reprodutíveis, né? Resultados que são semelhantes entre medidas sucessivas. Então, tornando o processo bastante confiável, bastante prático, né? Para o uso cotidiano na clínica médica de pequenos animais.